Saudações, combatentes! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e a quarta temporada de Cobra Kai está oficialmente encerrada. Está finalizada as edições e a série já está praticamente pronta para ser lançada em dezembro, galera. E no vídeo de hoje eu quero falar sobre, e aí, o que vem agora? O que nós podemos esperar que vem por aí? Será que vem teaser? Será que vem trailer? Será que vem mais um anúncio oficial com a data de estreia da quarta temporada? Vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. O nosso desafio para chegar em 50 mil inscritos continua, então se você não conhecia o canal, já garanta sua inscrição, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações para receber sempre em primeira mão os vídeos de Cobra Kai, porque aqui nós somos um dos canais que mais traz conteúdo sobre Cobra Kai para esse fandom maravilhoso dessa série incrível que está nas mãos da Netflix. Mas muito bem, vamos lá galera, o que está rolando? A produção da quarta temporada de Cobra Kai ela está oficialmente finalizada. O Zack Robinson, que é um dos compositores da trilha sonora da série, fez um post agradecendo os produtores, afirmando que a quarta temporada é como nada que eles fizeram antes e que os fãs irão perder o controle. E que eles mal esperam para ver a reação dos fãs com tudo que eles fizeram nessa quarta temporada. O Hayden Cholesberg, que é um dos criadores da série, também se manifestou sugerindo que os fãs façam upgrades nos alto-falantes das suas televisões, porque essa quarta temporada é o melhor trabalho que eles já fizeram na mixagem de som e na trilha sonora. E todo esse trabalho foi feito por uma equipe que foi nominada ao Emmy, um dos maiores prêmios da televisão, e eles garantem que os fãs ficarão surpresos com o resultado para essa quarta temporada. E os criadores também rasgaram elogios para mixagem de som, garantindo que os fãs terão uma experiência completamente imersiva nessa quarta temporada e que essa quarta temporada é a maior e a melhor de todas. Todos esses envolvidos na produção devem estar cuidando dos mínimos detalhes, algo que eu vi acontecer com a série La Casa de Papel, que estreia também na Netflix a sua segunda parte em dezembro. Essa série cresceu demais em qualidade técnica em todos os sentidos depois que foi para Netflix, e Cobra Kai está se provando que é um dos carros-chefes da Netflix para o mês de dezembro. A prova disso é esse teaser promocional do torneio de Ovalle que eles fizeram com uma forma bastante inovadora, mostrando para os fãs o torneio como se fosse a propaganda para quem vive naquele universo de Karate Kid. Foi sensacional esse teaser, eu acho que vem mais coisas por aí que eu vou falar no final do vídeo, fica ligado. Mas e aí, com a série agora já finalizada, qual será o próximo passo dessa produção? Muito em breve nós entramos no mês de setembro, e é nesse mês que deve vir as tais guloseimas prometidas pelos produtores da série, fazendo aquela piada com a colheita das maçãs e tal, e muita coisa deve vir em setembro, como um anúncio com a data oficial de estreia dessa quarta temporada, ou até mesmo um teaser trailer com cenas inéditas da quarta temporada, porque os poucos segundos que apareceram nesse vídeo promocional do torneio de Ovalle já deixou os fãs alucinados. E com esse muito pouco que eles mostraram, fica até difícil fazer as teorias, porque todos os personagens parece que agora eles têm uma importância na série, nós já se acostumamos, nós já vivemos aqueles personagens, então agora cada um tem a sua torcida, cada um tem o seu fandom, e tá bem difícil tentar adivinhar realmente o que vai acontecer nessa quarta temporada. Será que teremos uma final entre as meninas? Será que teremos um Cobra Kai sendo campeão para uma quinta temporada ainda mais bombástica? É, meus amigos, tem muita coisa vindo por aí. Olha só agora quais são os próximos passos. Com a série já pronta e os produtores prometendo algo para setembro, não podemos esquecer que eu acho que agora, nesse mês de agosto, só resta uma coisa: a dublagem. E eu acho que ainda nesse mês de agosto nós teremos a série sendo dublada em todas as línguas, para que nós tenhamos também um trailer dublado talvez no próximo mês. Então galera, as coisas já estão começando a acontecer, o circo está se fechando, dezembro está chegando aí, e eu quero muito que essa série chegue já no início de dezembro. Eu não quero no Natal, não quero no Ano Novo, eu quero lá pelo dia 2, dia 3, para eu enxertar de bom tamanho, para a gente mergulhar de cabeça nessa quarta temporada e ver definitivamente quais são os planos de Terry Silver. Mas agora é a opinião de vocês, comenta aí quais são as suas teorias, qual é a sua expectativa para essa quarta temporada, porque o tempo vai passar mais rápido agora. Agora a contagem regressiva, tá quase lá galera. Então segura a ansiedade e fiquem ligados aqui no canal, porque quase diariamente eu trago vídeos falando de novidades e informações sobre Cobra Kai. Se inscreve aqui no canal, ativa as notificações, compartilhe o vídeo e se puder, seja membro do canal.
Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e Cobra Kai nunca morre.